Olá galera, aqui foi o Super 300, mas ninguém muito mais do que é, porque eu estou aqui nas montanhas, nas colinas, para assassinar, atropelar, sanguentar. Nossa, que eu falei muito. Nossa! Nossa! E tá. E hoje eu estou para fazer tudo isso que eu acabei de falar. Nas montanhas, para brincar. E o Fábio chegou e eu disse quá, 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 mas só 5 patinhas saíram de lá. Não sei porque eu cantei isso. O negócio é hoje é zoar com o carro, galera. Fazer arts com os veículos. Com os veículos. E matar os animaizinhos, porque é legal matar os animaizinhos. Ai! Não, vamos pegá-lo. Opa! Desviei de uma árvore, de outra. Nossa! E o carro. Nossa, tá muito, é muito frenético. Meu Deus do céu, piloto bem. Opa, tem uns zumbizinhos aqui. Atropelei também. O negócio é dirigir como se não houvesse o amanhã. Meu Deus, bati. Ai, eles vão arregaçar meu carro, velho. Vem cá, vou trocar uma ideia. Ai, filha da mãe. Meu Deus do céu. O que é isso? O que aconteceu aqui, Matheus? Nossa, está escurecendo. Está ficando escuro. E vai vir monstros. Mas eu atropelei alguém que eu não conhecia aqui. Nossa. E tá cheio de buraco aqui a cidade. Não, meu Deus do céu, velho. Tô ficando tonto. Acende farol. Sai, árvore. Você não foi convidada para jogar comigo, árvore. Você é uma inútil. Sai da minha frente. Isso. Opa. Opa, sai de lá. Vamos ver se nós encontramos algum monstro aqui. Não, e aqui é a cidade, não quero ficar na cidade. Sai, não quero ficar na cidade. Cadê? Opa, achei um porco. É bacon. Cadê o porco? O porco tá por aqui, cadê o porco? Eu não achei. Cadê o porco? Sai, zumbi. Você não foi convidado. Olha o porco lá. O porco tá fugindo. Pega o bacon. Ah, pega o bacon, meu Deus. Meu Deus do céu, buzina. Vou pegar uma carona com o bacon. Bacon! Sai, zumbi, sou feio. Quero bacon. Cadê? Sai. Cadê o bacon? Ai, bate na árvore de novo. Não quero bater na árvore, sua quencuda. Sai daqui. Vem cá, bacon. Meu Deus do céu, não peguei a porra do bacon. Atropelei um bacon. Nossa, estou fazendo rally agora. Meu, que negócio. Nossa! Pera, o carro caiu. Oh! Ele não quer subir o morro. Aí, desceu. Nossa, que treta, velho. Meu Deus do céu. Onde que eu estou agora, meu Deus do céu? E agora, nossa, vou pegar agora aqui assim. Cadê? Tem mais. Animais por aqui. Tem que ser atropelados. Cadê? Ai a árvore. Isso é perigoso. E a minha gasolina tá acabando. Ai, não. Sai daqui árvore. Árvore, minha querida árvore. Eu não sou assim, indivíduo, para estar encontrado. Opa, que é aquele ali? É um animal. Pega o animal. Matei mais um. Tem zumbis por aqui. Pega mais um. Meu Deus do céu. Tem um porco lá em cima. Ai, meu Deus. Aí o carro virou. Acelera. Ai, o carro virou. O carro vai virar. Não. Mayday é com o avião, mas enfim. Cadê? Sai daqui. Meu Deus do céu, velho. Que difícil. Sai. Acelera. Você vai morrer. Acabou a gasolina no morro. Meu Deus do céu. Sai daqui, Zuber. Cadê? Deixa eu pôr mais gasolina aqui rapidão. Vem cá. Isso. Agora sim você pode subir o morro. Sobe o morro. Vai dar ré. Dá ré. Vai, filho. Filho do céu. Caramba, velho. Italou. Veículo italou.
Vamos pegar aqui, veículo, veículo, Italo. Italo, veículo. Arruma aí, arruma o treco aí. Aí, agora sim, agora dá pra subir. Sobe, sobe, filha da mãe, sobe. Sobe, filha da mãe. Não tá nem no vermelho o farol, tem nem farol aqui no. Nossa! Não, eu vou pegar a ladeira, não, eu vou pegar a ladeira, não. Não, vai cair na água, vai cair na água. Meu Deus do céu, que rolê louco é esse, velho? Vai, acelera, você tem que acelerar assim, como se não existisse mato. E vocês. Nossa, nossa, cadê o amortecedor desse veículo? Ele está muito bugado, gente. Meu Deus do céu. Ô, porco, pega o bacon. Outro bacon, que lindo, velho. Sai, árvore, eu não chamei aqui para brincar com a gente, árvore. Porque você não sabe pilotar o veículo, árvore. Não! É o mar, sobe, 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 não sobe. Galera, vou ficando por aqui com essa diversão aqui, porque isso foi uma brincadeira mesmo, uma zoeirinha de carro. E tchau!